Além da poltrona, tem o chão, que é melhor do que o colchão da minha casa. Tu vem aqui assim, ó. Ó, já era. Esse banheiro, presta atenção como é que fecha a porta do banheiro, olha. Olha isso. Clico lá esse caralho, não, não. Aí tu vê o banheiro pelo lado de dentro, que é mais bonito do que o da tua casa. Olha essa pia. Dá vontade até de lavar as mãos. A pessoa mais cebosa do mundo olha pra essa pia e fala, vou lavar minha mão. O cagador, peraí. Eita, meu Deus. Olha isso aqui. Me diga se não dá vontade de cagar nisso aqui. Pelo amor de Deus, parece que não vai sair bosta do cu, vai entrar ouro no cu. Tu tá aqui e tu falou, ops, tive uma ideia. Olha a água que tem no avião. Olha essa água, pelo amor de Deus, parece que eu vou esfregar ela na minha blusa, vai sair um gênio. Tava brincando ali com o negócio do avião, né, as brincadeiras e tal, mas é uma coisa que eu tô falando é séria pra vocês. Vocês têm que andar, trabalhar, olhar pra quem inspira vocês. Aquilo ali sendo brincadeira, mas querendo ou não, me inspira. Sabe, tem muita gente assim que fala, o Whindersson já, tu ganha bem, né, cara, tu trabalha e tal... Já dá pra parar de trabalhar, né? Assim, cara, por mim ok. Meu negócio é conhecer o mundo e ver natureza. Eu gosto de ver água, mar, bicho, conhecer novas culturas, religião diferente, a comida diferente. Meu negócio é isso, cara. Mas não é isso que eu penso pro meu futuro. O meu tá ok. Agora eu quero que meus filhos tenham uma coisa que eu não tive. Que é... O direito de escolher. Eu não tinha o direito de escolher. E meu pai não tinha como me dar aquilo que eu escolhia. Eu já passei no vestibular, mas eu não tive como cursar, porque eu não tinha como ir pra capital. Eu não tinha condições. Não tinha como, entendeu? Eu não tinha a opção de procurar uma profissão. Eu não tinha a opção de testar um caminho novo. Eu não tinha. Meu pai e a minha mãe... Fizeram tudo o que puderam por mim. Mas o máximo deles ali... Eu não tinha expectativa, cara. A pessoa falava, Winston, tu quer aprender inglês? Eu falava, pra quê? Pra conversar com quem aqui? Então eu trabalho com quem me inspira. E quero estar sempre crescendo mais e mais. Porque eu quero que o meu filho tenha direito de escolher. Papai, eu quero fazer balé. Vai fazer balé. Você vai fazer, você não quer? Você vai fazer. Eu quero que a minha filha diga, papai, eu quero ser artista. Papai, eu quero fazer esporte, eu quero ser lançadora de dardo. Eu quero fazer salto com vara. Você vai fazer. Você tem, eu guardei pra você, eu poupei pra você fazer. Pra você ter o direito de escolher. Se você quer fazer medicina, direito, balé, salto com vara, odontologia, fazer um retiro espiritual na Índia, 2 anos sem falar, pode fazer. Então ande, seja amigo, trabalhe com quem te inspira. Com quem pensa lá na frente, com quem confia em você e se afasta dessas pessoas que acham que você não tem potencial. Ah, eu quero abrir um açaí e tal lugar. O cara, ei, rapaz, tu, isso aí, meu amigo. Ei, não, rapaz, você, ande com quem me inspire. Eu ando, eu trabalho, eu quero estar junto de quem me inspira, de quem pensa lá em cima, de quem pensa lá na frente. Isso é que é bom de se inspirar. Houve um tempo em que minha condição financeira mudou depois do YouTube. Eu achava que aquilo ali era o teto. Aquilo ali era o show. Já era. Já deu. E depois eu superei isso e eu achava que aquilo ali era o teto. Depois eu superei de novo e eu achava que aquilo ali era o teto. E aí eu superei e eu pude dar uma casa pra minha mãe e pro meu pai. Eu pude aposentar minha mãe e meu pai. E eu achei que aquilo ali era o teto. E aí você cresce mais e empreende mais e Deus ajuda também. E você trabalha muito e você ganha mais. E aí tu faz isso tudo e pensa que é o teto, aí tu vai gravar uma publicidade e anda no avião de um cara que tu ouve a história dele,
começou na lojinha de vender tecido há 30 e poucos anos atrás. Olha onde o cara tá. O teto é muito maior, cara. Se inspire. Dê aos seus filhos a opção de escolher. Não é só menino quando você quer ter, não é só jogar no mundo, não. Ai, meu Deus, meu Deus. Não é só botar no mundo, não. Dê eles a opção de escolher. É a melhor coisa que você vai poder dar pro seu filho, é a opção de escolher. Porque eu acertei, mas eu dei um tiro no escuro. E além do talento, além do trabalho, do empenho, eu tive sorte. Mas imagina se não dá certo. Se eu tô com 23 anos, arrombado, fudido. Então é isso que eu tinha para falar pra vocês. Tamo junto. Obrigado quem ouviu até esse último stories, porque se você ouviu é porque você tá interessado em crescer. Tamo junto. Vou descansar um pouquinho que amanhã eu tô cedo.